Meu bem, me dê a sua mão. Ao entrarmos juntos na embarcação pro outro lado do mar, além do uma que rosa saúde para cada um dos 7 anos mais lindos que já vivi e sei que é só o começo. Em nosso favor, não temos o que temer. Quando eu era criança, eu sonhava com esse dia. Sim, não são só as mulheres que esperam por este momento. Sonhava com uma bela esposa, a mulher que seria mãe dos meus filhos, que seria minha companheira, minha amiga, conselheira e auxiliadora em tudo o que eu viesse a fazer. Que mapas não podem dizer. Mesmo tendo a meus lindos irmãos, eu sentia um vazio de espaço. Mesmo sabendo que ele seria substituível, fiz a Deus um pedido muito especial. Pedi a ele que ele tenha poder de colocar-se com ele. Estarei